A experiência de uma corrida de rua agora estará em Taps. É o circuito Taps Run, que será realizado em domingo, no dia 7 de maio. As inscrições podem ser feitas no site onlinecomunicações.com.br ou na Academia Japur Sport Fitness, na rua Professor Luiz Vieira, número 1118, em Taps. O programa Conexão de hoje realiza, juntamente com a Prefeitura de Taps, o mapeamento de onde o lixo é descartado de maneira inadequada, irregular. O resultado é muito ruim. Sofás, lixos inadequados que acabam poluindo o ambiente, como a gente está percebendo aqui neste ponto aqui de Taps. Um problema que, é claro, a Prefeitura vai ter que buscar solucionar. Para isso está fazendo o mapeamento. Mas um problema que muitas vezes acaba começando na sua casa. Porque o descarte irregular, ele é produzido da seguinte forma. Se você coloca o seu lixo com um carroceiro que não está cadastrado pela Prefeitura de Taps, o resultado pode ser bem ruim, como este, como a gente vai mostrar no programa de hoje, para que você se conscientize e para que a gente consiga construir juntos uma cidade melhor. Aqui é um dos pontos mais crônicos do problema que a gente está mostrando no programa de hoje, Conexão. A prefeitura vem todos os dias aqui limpar, mas no dia seguinte, graças ao descarte irregular de resíduos sólidos, a situação fica assim novamente. Nós estamos falando agora, nesse momento, aqui perto do Apito de Ouro, perto da APAI, uma rua bem conhecida aqui da cidade, que infelizmente, pela falta de conscientização de muitas pessoas, acaba ficando assim. Bom, e aqui na Rua do Entreposto, próximo da Avenida Camacuã, aí sim, aqui que devem ser colocados os resíduos sólidos que depois vão passar por uma triagem e vão, enfim, para o lugar correto. Estes carroceiros, estes trabalhadores que estão aqui, estes sim, são os trabalhadores credenciados pela Prefeitura que fazem a descartagem dos resíduos sólidos de maneira totalmente correta. E é assim que deveria ser, e não como a gente mostrou em outros pontos aqui da cidade de Taps.